Oi pessoal, nesse vídeo eu vou mostrar um pouquinho para vocês como é preparado Creative em pelagem lisa. Esse é o meu Shih Tzu Bell e o primeiro passo, a escolha do desenho, depois a separação da pelagem. Então eu deixo o pelo onde eu vou colorir e eu tiro para fazer também a parte de fundo. Essa parte é primordial para você não errar, senão você vai perder o desenho. E cada dia a gente faz um passo a passo. Então, primeiramente eu pintei o leão, depois eu fui pintando a zebra, outro dia eu pintei as flores e as folhagens e deixei também os acabamentos em preto para fazer depois, para não manchar as cores mais claras. Assim como eu tô fazendo na orelhinha desse leão. Então, para dar bastante textura, para deixar realmente no realismo, que é o trabalho que eu gosto, e a gente ter esse resultado no dia da competição. E aí, fiquei muito feliz também que, além de eu ter executado o trabalho como eu realmente gostaria, veio também aí o prêmio de primeiro lugar. Elogios dos juízes, né? E de pessoas que estavam lá, carinho de todo mundo que sempre acompanha o meu trabalho, muito obrigada. Um detalhe para não esquecer, que todo criativo precisa da decoração de mesa para dar maior contexto a todo o trabalho aí do criativo, tá? Então é isso, muito obrigada a todos que torceram aí por mim.